bandido. Eu só gostosa, mas só vai falar, sabe? Tá com saudade, quer TBT? Vai te fuder que eu não vou te comer. Supremo. I want it, I like it, I buy it. I told her she gotta come try it. They wondering what I've been doing. I told them I'm keeping it quiet. I pull up, you know I be moving. Whipping the foreign, I'm cruising. The money I'm speaking it fluent. All of my business booming. Stacking my cash in abundance. All of my family funded. Finally got what I wanted. Life is amazing, I love it. Everyone know that I run it. Salve, salve rapaziada, Supremo Filmes na área. Tô aqui com meu amigo Paulo, proprietário desse ponto. Paulo, que projeto você tem nesse ponto? Cara, projetozinho de começo, né? Uma suspensãozinha de 8 lenta, né? Castor. Aí a gente fez um esqueminha diferenciado. Fizemos ponta de eixo, né? Pra andar um pouco mais confortável. Fizemos um esquema aí de erguer o motor, a mecânica em geral, né? Agregado. Fizemos uma longarina que é pra ele dar aquele mais confortozinho legal. E tá aí, cara. Quase finalizado, né? Eu só não vou zerar porque não é meu foco, mas é que eu queria andar confortável e baixo. Tá aí, projetinho padrão. E tá bonito, viu? Tem o que de roda? Cara, aqui a gente tem essas do Wolverine, né? Aro 18, tala 7, pneu 195/35. Marca Delinte, né? Então, os pneus são bem confortáveis, roda boa, né? Show, e Delinte dura, viu, pessoal? Estamos ganhando nem um centavo para fazer propaganda não, mas se conselho é bom, vamos dar. Os outros pneus, as outras marcas, não vou citar as outras marcas não, durabilidade do meu carro, que eu já tive experiência, já tive 3. Né? 1 ano de durabilidade. Esse aí é 2 pra frente. Aí tem 2 anos que eu tenho esse pneu. Pois é. E tem no mínimo aí 90% de borracha, 80%. Aí ó, vale a pena, pessoal. É R$100 a mais, mas vale a pena. Vai durar o dobro ou o triplo do tempo? Paga um pouquinho a mais, mas você tem um negócio que dura tempo, né? Ele rasga, mas não acaba. O pneu é terrível. É bom demais, né? E de som, o que você tem? Cara, um projetozinho que eu fiz aí é o seguinte. Eu curto muito, assim, som forrado, mas pra mim isso aqui é o ideal. Eu tenho 3 pá de Snake 200, os Tritonzinho, 2 pá de Twitch, esse JBLzinho. De grave eu tenho 2 Quake de 1000. Pro Quake pro grave eu uso um banda de 3000 para tocar o grave, a voz um banda de 2000 e um SDzinho de 250 pros Twitch. 2 baterias, né, que o som desse sem alimentação não dá. 2 baterias mais a da frente, então aí somzinho padrão, uma usina, uma JFA inteligente de 120 amperes, acabou. Cara, e toca forte, viu? Aí pode chamar os carros montados aí que não arrega não, viu? Vai ter palhinha, com certeza. É isso aí, pessoal, o projetinho tá top, tá bem dividido. Pra quem manja um pouquinho de som, vê que o negócio ficou padrão, porque cada módulo tá na sua especialidade. Tem um pro grave, um pro médio e um pro agudo. Tudo dividido, separado. Bateria, o que ele falou é muito importante, bateria, cabeamento. Tem que ter, porque senão o som não toca redondo, não tem pressão sonora. Aí o pessoal acha que é só meter o som e não bota a bateria não pra ver. Aí o trem queima, né? Não aguenta, os modos toca forçando, queima tudo, não dá certo. Tem que ter queima, energia. O som não tem pressão sonora, aquele som encorpado, não fica bonito. Então o negócio, quer montar um sonzinho? Bota energia, senão nem inventa. Show. É esse mesmo, esse é o caminho, pessoal. E de interna? Cara, eu fiz um interiorzinho assim meio diferenciado, né? Eu queria fazer um trem um pouco diferente dos outros carros, que é pra ficar um negócio meio exclusivo. Montei os bancos, eu deixei meus original, só montei uns couro, aquele bordô, né, que é o vermelho do Sonata. Show. É uma coisinha bem diferenciada. Caramelo, não, carro é branco, cara é legal, não, mas a cor aí, pra mim, essa daí foi o que ia acertar mesmo. Fiz um interior full black, né, teto, coluna, fiz um acabamentozinho de LED no painel, umas coisinhas poucasinha, então, básico é isso aí mesmo. Show, vou mostrar tudo pra vocês. No farol também tem adaptação. O que tem no farol? Temos uma barrinha de LED, né? Só não é DRL conjugada, mas, cara, porque o ponto, a seta dela é embaixo. Então não compensaria eu botar um conjugado de seta em cima. Então só um LEDzinho embaixo, só pra dar aquele tchanzinho, né? Show. O próximo passo aí é só o projetor agora, né? Que porra, vai ficar show, viu? Mas aí o farol é isso aí. Iluminação toda de LED. Legalizado? Tudo legalizadinho, roda, suspensão e iluminação. Então aí não tem o que
Quem pegou a iluminação para legalizar, deu sorte. Quem fez, fez. Quem não fez, não faz mais. Vamos ver se muda, né? Esse Brasil velho nosso. Ô, menino, aí foda, mas assim mesmo. Bom, pessoal, vamos ficando por aqui. Agradecimentos? Macho, agradecer só a turma aí que ajudou a gente. Tem o Rafael aí da Gazemec que fez um projetozinho pra ele. Tem o Douglas da Project Curso também, que teve uma influência aí no projeto da suspensão. O Dudu Suspensão também, que deu uma palhinha também. Então, só agradecer a turma. Equipe Garagem não tá ali, que só tá aí pra gente somar todo mundo. Então é isso aí. Valeu. Vamos ficando por aqui. Bom, Migão, valeu. Eu que satisfação. Agradeço, tá gravando esse projeto maravilhoso. Então, vamos ficando por aqui. Vamos ficando com cenas aí do carro, beleza? No mais é isso. Se inscreve no canal, deixa o like, fortalece a página, compartilha pros amigos e valorize nosso trabalho aí. Valeu! Get up by it. I told her she gotta come try it. They wondering what I've been doing. I told them I'm keeping it quiet. I pull up, you know I be moving. Whipping the foreign, I'm cruising. The money I'm speaking is fluent. All of my business booming. Stacking my cash in abundance. All of my family funded. Finally got what I wanted. Life is amazing, I love it. Everyone know that I run it. Yeah, look at me now, I came up. I've been thinking back then when I almost gave up on the game, cause I never got in my way. Never got my mama whip on the driveway. I've been making all hits on a Friday. Back then I was getting like no plays. I'm never gonna change, no Kanye. Gotta get a Lambo like Green Bay. I made a lot, but then I gave a lot, and now I had enough, but I've been keeping up, and I've been Bora. Quer o que saco gostoso? Ou tá com medo? Do nosso bandido. Quer o que saco gostoso? Passar mais melhores amigos. Esqueci de gostoso. Passar mais melhores amigos. Tá com saudade? Quer TBT? Vai te fuder que eu não vou te comer. Tá com saudade? Quer TBT? Vai te fuder que eu não vou te comer. Tá com saudade? Quer TBT? Vai te fuder que eu não vou te comer. Passar mais melhores amigos. Tá com saudade de mim, você é sempre assim. Pede uma barra na frente dos outros, depois me chorando, levando pra mim. Me diz que tá com saudade. I had to sacrifice and now I see the love. Everything beautiful. Lucky I never got trapped in a cubicle. If I did it, then you can do it too. Just follow my moves. I pull up, you know I be moving. Whipping the foreign, I'm cruising. The money I'm speaking is fluent. All of my business booming. Stacking my cash in abundance. All of my family funded. Finally got what I wanted. Life is amazing, I love it. Everyone know that I run it. Yeah, my family home for the holidays. I'm in the studio cooking up music, cause I know I never got time to waste. This a decision I gotta make. Made it here, I can't stop now. Had to make what I got now. This the life I chose, seen the highs and lows. I've been getting what I want now. Middle finger to the middleman. Fuck what you posting on Instagram. Never been part of the fake shit. Everyone rapping, I swear that I hate it. Yeah, all of them wanna be famous. Give them a week and they fading. You buying a chain, I'm buying a crib, cause we not the same. I pull up, you know I be moving. Whipping the foreign, I'm cruising. The money I'm speaking is fluent. All of my business booming. Stacking my cash in abundance. All of my